E aí, time? Como é que tá suas estatísticas nesta season? Vamos falar um pouquinho de estatística pra quem gosta de subir de rank, tá? Eu tô com tô no Mestre 3 agora, o novo Elo que tem, que é o Mestre baixo PDL, pode -se dizer aí, eles colocaram Mestre até 20 PDL, eu acho. É não, até 10, 10 é Mestre 3, depois Mestre 2, depois Mestre 1, com 30 isso é vira agora o um mestre, tá? Uh, tô jogando pouco, tô com 81 partidas, principalmente porque tá demorando a fila e eu tô jogando no LoL PC, pra quem não tá sabendo, tá? Eu tô treinando no LoL PC, que eu vou trazer um quadro aqui pra vocês já, do o jogador de AdRift vai pro o PC. Tô gravando algumas partidas lá para editar e fazer bonitinho. Isso vai ser um quadro diferente aqui no canal. E aqui no AdRift eu tô jogando lanes diferentes, tá? Então é isso que eu quero falar com vocês. Eu tô testando as últimas lanes, que é o Mid e o ADC. Antes de eu mostrar minhas estatísticas, se você quiser ver as estatísticas vai no final... Eu quero falar um pouquinho sobre isso, porque a gente discutiu isso esses dias. Eu falando com o Snoop no. O Snoop assiste, ele deve estar assistindo no Discord. Que o Snoop, ele fica querendo jogar todas as lanes. Nem era com o Snoop que eu tava falando, desculpa, era no grupo da SBE. É... No, no grupo mesmo. Que a galera, não é só ele, mas muita gente quer jogar todas as lanes. E eles não passaram pelo que eu passei, mas eles usam, me usam como comparação, sacou? Do estilo. Pô, Zé, você fica jogando todas as lanes. Fica falando pra gente não jogar. O ponto é. Primeira Season. para quem me acompanhou aqui desde o início vai saber. Primeira Season. Eu não sabia nada de Wild Rift nem nada. Fui para jogar de suporte. Desde o início eu falei, pô, não sei nada. Vou jogar onde que é a minha, minha zona de conforto, tá? Vou deixar minhas estatísticas aqui, se vocês quiserem ver e comparar com as suas aí já de cara. É, lembrando que agora eu tô jogando ADC mid a maioria das vezes. Enquanto eu tô Atofio cai é suporte. Não tô jogando nem top nem jungle. Se Deus quiser, jungle... Nossa, a lane que eu menos gosto de jogar. E eu vou explicar pra vocês também o motivo. Mas deixa eu deixar para o de cá, que fica é mais fácil de vocês verem. Mas voltando aqui, vamos lá. O que, que aconteceu? Primeira, primeira vez, eu estudei personagens. Acho que vocês lembram de eu falando a história dos personagens aqui, como que eles funcionavam e tudo do tipo, desde o início. E eu jogava de Alistar. Eu era, fiquei mono Alistar. Eu fui até o grão mestre de mono Alistar. Chegando lá, eu falei, pô, entendi como é que engaja, entendi os combos de Alistar, entendi o port de engage, entendi como é que funciona a composição. Estava estudando macro game em off teórico. Fui para Lulu. Acho que vocês lembram, tem um gosto de roxo. E aí, eu joguei de Lulu. Tempos e tempos. Já joguei muito tempo de Lulu, adorava jogar com Lulu, adoro até hoje jogar de Lulu, acho muito forte, tá? E joguei muito tempo de Lulu. E aí eu falei, beleza. É... tá bem, peguei challenge jogando de Lulu e está, na primeira season. Segunda season, eu jogava de ainda de suporte e comecei a explorar outras coisas, né? Joguei um pouco de DC, joguei um pouquinho de jungle e tal, e acabei falando, pô, jungle é a linha mais fácil de subir solo. Foi aquela época que eu lembro que eu falei, eu falei, jungle é a época mais fácil de subir solo. Vamos jogar de jungle. E aí eu fui escolher um jungle e acabei indo pro Kong. Então eu virei meio mono Kong por muito tempo. Deixa eu ver se eu tenho Maestria. Eu até acho que eu tenho Maestria 6 do Kong na época, que eu peguei muita, joguei muito o Kong. Em geral, o Kong, o Kong, o Kong, o Kong, aqui ó, mais 3 mesmo, tá vendo? É, joguei muito com o Kong e joguei muito de Gragas. Por quê? Eu comecei a pegar aquela galera que tava jogando, eu fiquei pensando assim, pô, tá, eu preciso de um AP na jungle, eu sempre pensei isso, eu preciso de um AP e de um AD, entendeu? É, pra jogar, e eu falei, pô, o que que é bom? Aí eu falei, pô, Gragas joga todas as lanes, né? Aí eu podia jogar suporte de Gragas, que eu já, já sabia jogar suporte, né? porque uma season entrando jogando, eu podia jogar na jungle. E podia jogar no top. Aí eu comecei a flertar com o top ali naquela season. E aí nessa season também peguei Challenge jogando o quê? Jungle 90% das partidas. Foi quando lançou o Nunu também, lançou o Ramos. Pra quem não lembra, eu joguei muito de Ramos quando ele lançou. É, joguei muito de Nunu. Joga até hoje. Pra mim é um dos melhores personagens que tem. Pra quem é. para quem não sabe jogar na jungle, etc. etc, Pega no Nunu. Ele é fácil, simples e funciona de todos os jeitos. Tipo assim, o Nunu é o patão da jungle. Ele não é bom como mago, ele não é bom como tanque, ele não é bom como ganker, ele não é bom... Ele é bom. de nada, só que ele é bom de tudo. Ele faz de tudo, entendeu? Então você pode ficar moldando ele. Então, pra quem tem muito macro game e não é bom de mecânica, nada do tipo, acho que o Nunu é uma ótima opção. Só tem que ver mapa mapa e jogar de todos os jeitos, ele funciona muito bem. Joguei de Morgana na Jungle. É... Acho que na terceira season, isso já foi, eu jogando de Morgana na jungle, viciado de Morgana na Jungle. Que era. Fazendo dois campos. Ela fazia muito rápido a jungle. E eu falei, caraca, essa boneca tá roubada. Olha lá, tem muita maestria com ela. Porque ela fazia campo de. Ela fazia Red e Galo, e Blue e gromp ao mesmo tempo. Então ela fazia todos os campos antes do Aronguejo. Era roubadíssimo. Eu joguei muito de Morgana na Jungle também. E eu fiz isso por quase duas seasons, jogando na jungle. E naquela época, o que você fez isso, Zé? Porque naquela época eu falava assim, caraca, é o melhor jeito de subir. Então eu joguei muito com esses personagens, sacou? Você vai ver aqui, ó, se você olhar minhas rotas aqui, tem maestrios campeão tudo, saca? Deixa eu ver aqui que mostra, né? Aqui que mostra. Eu vou jogando com os campeões tudo. Eu sou um dos caras que mais joga com campeão porque eu fui testando, sacou? Tem tudo aqui, ó. Aí você vai ver aqui os bonecos que eu tenho mais games, ó. Beleza? Aí joguei, ó, de Kong, joguei muito de negócio. E aí, com o Gragas, aí teve campeonato, Los Grandes lá, eu joguei até competitivo, pra quem não sabe, eu joguei uma partida no competitivo que o padre não pôde jogar. Eu joguei no lugar dele. Nós ganhamos ainda uma partida com o competitivo comigo lá. E aí eu comecei a flertar o top ali com o Gragas. E aí eu falei, pô, vou no próprio top. E eu fui pro top na época, aí tem pouco tempo que eu fui pro top, foi três 6 anos atrás, por causa que muita gente não jogava top. Eu, eu caí muito autofill top, então você vai ver muita partida de Garen, tá vendo? Na época que eu joguei Garen, muito de mundo e tal, porque, tipo assim, ninguém jogava top falava, pô, vou jogar top então. Aí fui pro top, jogar top, entendeu? E aí eu falei, qual que é o melhor, eu sempre sou muito assim, qual que é o melhor personagem top tal? e tal? Jax tava roubado. E fiz a saga, aí eu já, já, já tinha acabado o campeonato, já tinha acabado tudo. E aí, eu fiz uma saga que muita gente falava assim: ah, não dá pra subir solo, só dá pra subir duo e trio. Fiz uma saga no outro canal, no canal que é de viagem hoje. Eu nunca, eu nunca tirei os vídeos de lá, tá? Aí eu fiz uma saga completa, completa. Todos os jogos estão lá. Perdendo, ganhando, perdendo, ganhando. Sozinho. Jogando solo, todos os dias. Quatro jogos por dia, dois, três jogos por dia. Eu fazia e eu gravava os três e postava. Tu, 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 tu. Postei vários vídeos lá seguido. Derrota vitória e fiz até o challenge jogando só de Jax. Tu, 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 sem parar, sem parar, sem parar. E aí eu jogava Jax. Aí de vez em quando eu pegava o Gragas, eu já não estava jogando tanto. Pegava Garen, pegava Jace, pegava Sion, já estava flertando um pouquinho com o Sion, gostava bastante de jogar com ele ó. Eu... eu gosto. que ele tem as estratégias, né? Do Sion que pode se matar várias vezes e tal. Que não vale tanto a pena hoje em dia, mas naquela época valia. E joguei bastante. Mas o que vocês podem prestar atenção é que nesse tudo eu não joguei mid nem ADC, sacou? Só que, e aí é onde que eu quero chegar, eu joguei muitas outras três lanes. Então, como eu joguei muita jungle, eu sabia muito a hora de gankar o ADC, sabia muito a hora de gankar o mid, sabia a hora de gankar o negócio, jogava muito do suporte, sabia muito da lane de ADC, a lane, up, a lane, a lane phase, né? Como jogar cada matchup e tal. É, joguei muito top, então sabia quando eu precisava de gank, quando eu precisava. E aí, eu, e eu não gostava, nunca gostei muito do mid, porque todo mundo joga mid. Mid é a lane mais disputada, chata demais, que é a mais fácil da rift Se quer subir de ela, vai pro Mid. A lane mais fácil de jogar. Qualquer um joga mid, entendeu? Então, nunca quis muito jogar. E a DC, eu sempre achei uma, uma lane complicadíssima. Acho a lane mais difícil de jogar porque ele é muito fraco aqui no Adrift. Jogando LOL, vejo quanto a DC lá é forte do aqui. E aí nunca joguei. Jogava de Zreal, às vezes, ó. Gostava de jogar de Ezreal. O que eu acho que é diferente. E fora isso, você vai ver que tem um galho aqui, ó. 116 partidas e boas. Morreu. Entendeu? Aí nessa Season, eu falei, pô, o que que tá faltando pra mim? Jogar de... Aí eu, aí eu comecei a jogar no, naquela lane que eu nem vou falar o nome, que é o Asteriscozinho, né? <laughs> aí eu comecei a jogar nela. Aí eu tava caindo muito top, no jungle, eu falei, não. Vou sair da zona de conforto e vou jogar ADC e vou jogar no mid. Aí que eu tô colocando mid e autofio ADC. Tô caindo muito mais mid nessa partida. E vi o quanto é fácil, comprovei o quanto é fácil jogar no mid, tá? É, o lugar mais fácil. E tô jogando de Remendigo e de e de Remendigo e Timo. São os, os bonecos que mais jogo no mid aqui, que é mais me eu gosto mais desse estilo. Ziggs, Remendigo, Timo, que são estilos que dá muito dano, auxilia muito o time e eles ajudam para ganhar o jogo, sacou? Isso aqui tá em todas as partidas, muita ranque aqui eu fui jogando zoando, tá? Então, vou deixar em ranqueada para vocês. Então, tudo isso que eu falei para duas coisas, tá? Primeiro, por que que eu jogo todas as lentes? Por que, que eu já joguei? Porque eu já joguei todas as lentes, entendeu? ou já jogar todas as lanes, para mim fica mais fácil ficar trocando de lane, porque eu conheço as outras. Então se você jogou até hoje, sei lá, tem 12 mil partidas. Ó, no total eu tenho. Vamos colocar tudo aqui, ó. só ranqueada. Eu tenho 5.182 partidas. É muita partida. Mas tem gente que tem mais do que eu, você tá entendendo? É... Então, leve em consideração isso e vê você quando você tem aí. É... Você pode ter mil... 12 mil partidas. Só que você jogou só mid, amigão. Você não tem as outras conhecimentos. Então, se você ficar trocando agora, vai demorar mais, entendeu? Minha opinião pra você. Então, e aí, por isso que eu falei isso. Por que eu jogo todas as lanes hoje, entendeu? É, joga todas as... Joga uma lane só. Tipo assim, já jogou mid. Jogou, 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 jogou pegou challenge Vai pro outro. Vai pro suporte agora. Vai pro top. Vai pra qualquer outra lane que você ache legal. Testa as outras, claro. Pode testar aí um dois, três dias. E aí, você escolhe uma e vai. Nessa lane, escolhe um ap um ad Eu gosto muito de escolher desse jeito: um ap um ad Ou estilos diferentes, tipo assim, um suporte de peel, um suporte de engage. Ou no AD, no, no ADC, você pode escolher um ADC de early game, um Traver, um negócio, alguma coisa do tipo, e um ADC de late game, um EZ, por exemplo, entendeu? Um Varus, que é um ADC que vai ficar de longe, mas soltando flash e tal. Ou você pode escolher um cara que vai para centro, se via, uma Jinx, entendeu? Escolhe coisas diferentes para você pegar os dois, entendeu? É mesma coisa no top, mesma coisa na jungle. Você vai desse jeito: um assassino na jungle e um tanque na jungle, entendeu? E ver como é que você se sente melhor pra você ir pegando todos os lados. E aí você vai trocando, tá bom? E é isso que eu tô fazendo hoje. Então, hoje eu tô testando as últimas duas lanes. Mais mid, porque cai mais mid, já Porque já tá focado nele, e depois a descer. E aí essas são minhas estatísticas dessa partida. Então, daqui para frente, estatísticas da... do que tá rolando essa temporada. 81 partidas. 4 MVPs, 11A e nenhum, pentakill, <laughs> tristeza, e 9S, tá? Que nós tivemos aqui. Uma média, então, de SA. De quanto por cento? Nem 20%, menos que 20% aqui numa, na média de SAs, né? Que a gente tem aqui. É, se... Pera aí. Não, mais de 20%. 20 e poucos por cento aqui de SA que nós estamos tendo por partida. O que a bênção de Galho mostra aí que ajuda bastante, né? Uh, aqui tá o meu gráfico. De geral, que eu faço de tudo no mid, é muito auxílio, então ficou essa bagunça aí mesmo. É, vai ter menos tanque, tá? Nesse, nesse momento aqui, então menos desse aqui, ó, do dano sofrido, vai ser o que vai ter menos no final. Acho que vai, esse gráfico vai remodelando um pouquinho mais para cima, com o tempo. Isso aqui vai aumentar, acredito eu, o AMA vai aumentar, com o tempo aqui deu subindo aqui. É porque eu joguei muito top laner ainda, nessa, nessa season, ainda joguei. Depois eu posso mostrar a season em si, no iníciozinho dela, até eu pensar nessa ideia. E aqui tá geral, ó. OMA 4.3%, participação de confronto de equipe de 46%. Ouro por minuto 737. Dano causado campeões 20 mil. Dano sofrido 22%. Então tem muito tanque ainda, tá vendo? 22 mil muita coisa de tanque. E dano em torre, 4 mil. Pra final de season, chegar lá no Challenge de novo. Qual eu chego sempre. Eu vou melhorar esse AMA. Então nós vamos melhorar esse AMA. Participação de confronto de equipe, com certeza. Trabalhando no mid. Pode ter certeza que isso aqui vai melhorar. Ouro por minuto eu quero melhorar para a média de 790. Se eu conseguir chegar em 790, tanto no mid como no ADC, é muito bom. É 800 seria o Dream, mas eu não sei se eu consigo melhorar isso. Vou tentar. E aqui eu quero levar onde que eu quero chegar, tá? E isso é isso. Aqui é o ponto que eu quero melhorar. O resto tá bom. Então eu quero melhorar um pouquinho da MA. Uma MA de 5 tá legal, entendeu? Uma participação de confronto de equipe tem que estar tá mais de 50%. O ouro por minuto 800. O principal é a estatística ouro por minuto. Se você conseguir manter um ouro por minuto de 750, tá legal. Menos que isso tá precisando melhorar, entendeu? Mas, claro, não é suporte, tá? Isso aqui conta muito porque eu jogo suporte também e diminui. Você pode olhar, ah, eu quero olhar por certeza aqui. Vamos lá ne... Você vai lá em geral. Você pode analisar suas estatísticas, é muito bom, né? Aqui mostra, tá vendo? Vamos colocar só a temporada 15 aqui. Ó, de hybriding, eu tô com 752 de ouro por minuto, sacou? Tá legal. Não tá ruim, entendeu? De Rhaimj, de Vole 745, Camille 754. Tá vendo que eu joguei muita campeartida no top ainda, Vole, Camille. Aí de Miss Fortune 816. Tá legal? É isso eu quero manter. De Timo 743. Olha que tristeza. O ouro do Timo. Então, eu baixa a média, sacou? De Dr. Mundo. O Timo tá igual, tá no mid, mas tá igual um top laner né, jogando, sacou? De Zeus 776, tá bom? Você olha por aqui, ó. Aí de Jana baixa muito, ó. 500. Malkai, que também é suporte, 500. Então, qual que é a média de ouro de suporte? 500 e pouquinho, 500 e pouquinho. Soraka, 500, ó. Tá vendo? E aqui você não precisa preocupar, porque aí é a outra média que você olha: 1, um, 500 também, tá vendo? Então, você olha outra média aí, tá? Mas, olha, Diatrox, 857. Essa partida que eu joguei de você foi um monstro, hein? Mas. Então, você pode olhar por aqui também, tá? Se você tiver perdido aí. E igual te falei, essa média minha vai melhorar por quê? Eu não pretendo mais ficar jogando top, sacou? Então eu vou pretender jogar aqui, ó, de ADC e de Heimer. E eu quero manter 750 pra cima. A ideia é manter 800, saca? Só que eu tenho que melhorar a média de time. Então isso aqui já me mostrou que eu tenho que melhorar a média de time. Ó, eu tô com 100% de vitória de time nessa temporada. 87 de Heimer, perdi duas. Uma jogando de Heimer suporte, cara. Jogar de Heimer suporte... É, tem isso também. Eu jogo de Heimer suporte de vez em quando, tá? Então eu não vou jogar mais, não. Não tô valendo, tá valendo tanto a pena, não. Falar a verdade pra você bagunça muito a lane phase do ADC, por mais que leva a torre muito rápido mas depois a gente começa sobre isso, pra vocês entenderem um pouco melhor tudo, só que agora que eu vi ó tô com um rate de MF muito ruim 42, eita, eu perdi o rate de MF 42%, velho tá muito ruim, então vale a pena jogar de MF, não vale? Olha a ma também que você tem que olhar aqui, que é os abates as mortes as assistências, tá? 2.9, depois só 6.8, muita assistência com o Hammer, é o que a gente precisa mesmo, tá certo de MF 3.4, tá baixo aqui. De tímido, eu dou muita kill, ó. Muita bate com o Kid mudou. Mas o Gold ainda fica pouco. De que eu acho que ele tá um dos melhores a MA. 556. mantém isso aqui, seria muito legal. Beleza? Então, analisa suas informações, vê como é que você tá aí. Vamos subir nessa season. É, vou, vou evitar jogar mais top laner aqui, né? Joguei muito já, joguei 18 partidas no top aqui só de cara. E vou mais pro, pro mid agora. E aí depois eu trago para vocês o final. Eu quero fazer um projeto também aqui. Não sei se vocês concordam. Quem chegou até aqui me responde aí. O que é isso aqui? É novidade, né? A mestre da versatilidade. Nível mais alto de alcançar. Nível 10 ou maior. Mais cinco rotas. Legal. É, é, para quem chegou até aqui me fala que eu quero fazer um projetinho. Que eu tô pensando, mas não sei como é que eu vou escolher. Quero escolher uma pessoa para subir de elo com ela. Sacou? Tipo assim, pegar uma conta mais... Pode ser elo baixo. Alguém que quer subir de elo. Mas por que, por que eu tô falando que eu tô pensando como que é isso? Eu queria alguém que não precisasse trabalhar, porque poderia focar nisso e tal. Entendeu? Então, alguém que trabalhasse aí, sei lá, pouco no dia, ou fosse herdeiro, ou não tivesse trabalhando na hora e tal, e quisesse só focar no ad rift mesmo pra gente subir de elo. Mostrar pra vocês que é possível subir qualquer um, entendeu? Que, que, qualquer um que eu pegasse, eu consegui subir ele de ela tranquilamente. Não eu carregando o cara, mas eu assistindo as partidas com ele. Eu jogo algumas com ele, vejo os erros, a gente arruma os erros pontuais e eu vou trazendo essa evolução do cara no canal aqui também. Então eu queria muito fazer isso com vocês, tá? Comente aí o que vocês acham. Eu vou ficando por aqui. Um beijo pra vocês. Até a próxima. Falou. Fui.